Quinta questão, determine o valor da raiz quadrada. Aí nós temos uma raiz quadrada em que o radicando é uma expressão numérica envolvendo um produto de números inteiros. Um dos fatores desse produto é uma potência. Você vê ali o mais 4 ao quadrado. Vamos trabalhar com essa expressão numérica que corresponde ao radicando até obter um número inteiro, cuja raiz quadrada seja mais fácil de calcular. Vamos começar calculando o quadrado de mais 4, ou mais 4 ao quadrado. Devo dizer que normalmente esse mais do lado esquerdo do 4 não é escrito. Nesse exercício, o autor deve ter colocado esse símbolo de mais do lado esquerdo do 4 para enfatizar que trata-se de um número positivo. Temos aí mais 4 ao quadrado. Isso corresponde a uma multiplicação com dois fatores repetidos. No nosso caso, é o mesmo que mais 4 vezes mais 4, que dá mais 16, resultado positivo, pois quando multiplicamos dois números que têm o mesmo sinal, o resultado é positivo. Então, nessa linha, copiei tudo, mas já substituí o quadrado de mais 4 por mais 16. De forma semelhante ao autor da questão, deixei o mais do lado esquerdo do 16 para enfatizar que o resultado é positivo. Seguindo em frente, agora vamos calcular menos 2 multiplicado por mais 16. Já que esses dois números têm sinais diferentes, o resultado dessa multiplicação, o produto dessa multiplicação, será negativo, já que 2 vezes 16 é igual a 32, então o resultado aqui é menos 32. Quando a gente multiplica dois números que têm sinais diferentes, o resultado é negativo. Todas essas expressões que estamos obtendo têm o mesmo valor que a expressão original, apenas estamos trabalhando um pouco com seus termos. Copiei aqui o símbolo da raiz quadrada. Aqui do lado vou fazer a continha 8 vezes 32, que dá 256. Nesse caso, a multiplicação que temos tem dois fatores que são números negativos. Lembre-se que quando multiplicamos dois números que têm o mesmo sinal, o resultado será positivo. Então, menos 32 vezes menos 8 é igual a mais 256. Agora, a raiz quadrada de 256 vale 16. Se você quiser verificar, basta multiplicar 16 vezes 16 e confirmar que o resultado é mesmo 256. Como 16 é um número positivo que multiplicado por ele mesmo dá como resultado 256, então a raiz quadrada de 256 é igual a 16. Prontinho, a resposta da questão é 16. Se você gostou deste vídeo, como costuma dizer o John Leitão, deixe aquele like maroto. Se quiser ter aulas particulares de matemática em domicílio comigo, professor Demócles Rocha, em Fortaleza, o telefone é 987265376. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!